Essa manhã, o Russ do Retro Game Core postou esse vídeo que vocês estão vendo aqui na tela agora. Ele está rodando o Windows 11 dentro do console portátil Odin. Ele faz ali algumas considerações, por exemplo, ele diz que não roda muito bem. A gente está limitado a uma versão ARM de Windows e só jogos 32-bit rodam bem ali dentro, jogos indie. E para ser bem sincero, os mesmos jogos que ele mostra no vídeo dele, estou deixando o link dele aqui na descrição, recomendo que todo mundo vá lá e assista, mas para ser bem sincero, os mesmos jogos que ele tem, a gente pode jogar aqui dentro de um Nintendo Switch. Dito isso, é muito maneiro essa possibilidade da gente conseguir instalar o Windows ali dentro. Provavelmente a gente também consegue instalar SteamOS, ou pelo menos quando sair uma versão ARM de SteamOS. No mesmo guia, o Russ menciona que é muito difícil de instalar, o que eu achei um pouquinho estranho, porque um outro youtuber, o Takeudon, uma vez já mencionou que a instalação é a prova de idiotas. E poucas semanas depois ele fez ali um vídeo ensinando a instalar. O vídeo demora 10 minutos, mas nos últimos 6 que ele mostra ali a instalação, parece ser muito fácil. Tô deixando o vídeo dele aqui na descrição, e na descrição também tô deixando o GitHub do Project Valhalla, que é o projeto que te permite instalar o Windows dentro de um Odin. Lembrando, se você curte esse tipo de conteúdo, faz eu saber. Se inscreve aqui no canal, clica no sino de notificação, deixa um like e considera virar um membro. R$1,99 por mês você me ajuda a fazer vídeos diários. Vamos falar agora um pouco sobre esse Project Valhalla. Eles já têm até uma lista de compatibilidade, igual quem acompanha aqui o canal já deve ter visto listas semelhantes pro X18S, pro Retroid Pocket 2+, pro Odin e outros consoles. E eu acredito que o líder dessa lista é o Thor, porque eu ouvi o nome dele ali dentro do GitHub. Eu já fui convidado de um podcast americano e o entrevistador era o Thor e ele é desenvolvedor de sistema. Eu acho que é ele. Eu tenho quase certeza que é ele que tá ali no Project Valhalla também, tem que perguntar. Mas o processo parece ser bem simples, o link de tudo que você precisa tá aqui na descrição. Aqui no Brasil, a maior comunidade de consoles portáteis que tem é a nossa. Tem milhares de retro gamers lá dentro, a gente tem um chat dedicado ao Odin, onde tem dezenas de pessoas que compraram Odin na mesma época que eu. Tá todo mundo lá esperando, tem várias pessoas que já saiu da China, tá a caminho do Brasil, meu incluso, deve chegar muito em breve. Assim que chegar, a gente vai fazer uma live de 10 horas experimentando tudo que é possível dentro do Odin. E com certeza vai ter um guia ensinando a instalar o Windows e fazendo testes aqui com vocês. Vou aproveitar e deixar aqui um outro vídeo sobre um update do Odin que vai trazer um launcher exclusivo, semelhante ao do Retroid Pocket 2+. Isso vai deixar o Odin ainda mais no topo. Ele já tá no topo, mas ele vai estar ainda mais depois de ter um launcher exclusivo. Clica e vai lá ver. Me conta aqui embaixo nos comentários se vai se manter no Android, vai passar pro Windows, vale a pena instalar o Windows ARM. Para ser sincero, eu vou instalar para fazer guias e tudo, mas quando for deixar o meu Odin prontinho, eu vou deixar ele no Android, vou configurar ele bonitinho ali dentro, fazer umas otimizações da ROM para deixar a performance dele de Android a melhor possível. De qualquer forma, muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Imini, como sempre. Eu volto no instante.